Bom, agora vamos fazer uma aproximação e pouso aqui na pista 020 do aeroporto Santos Dumont. É lógico que é um pouso virtual no Flight Simulator. A aeronave é um Beech King Air B200. Vamos sobrevoar agora, cruzar o aeródromo. Após cruzar o aeródromo, vamos fazer uma curva à esquerda, na direção de Niterói. E novamente uma curva à esquerda, quase sobre a ponte, para interceptar o NDB, painel 415. Já deu um pouquinho de flap, reduzindo a velocidade. Estamos mantendo oitocentos pés aqui, aproximadamente, curvando à direita. Mas nem tanto, porque senão vem o stall e cai no mar, né? Estamos sobrevoando agora Niterói. A ponte Rio-Niterói logo abaixo. E eu com problema agora aqui no joystick. Mas está dando para pousar. Pelo jeito, eu vou ter que abrir um pouquinho a curva. Vamos ver como é que eu vou fazer. Agora eu não tenho como parar o vídeo. Estamos aprovando aqui o NDB 415 paiol. O HCI ajustado 197, que é a marcação real da pista, posição real da pista. Estamos aqui a 600 pés agora. Eu estou descendo um pouquinho mais para aproveitar um pouquinho mais o vídeo. Normalmente essa altitude deveria girar em torno de 800 pés. E o joystick aqui ainda com um pouquinho de problema, meio lento. É que eu acabei de instalar o sistema ontem à noite e os ajustes que foram feitos aqui não ficaram muito bons, então vou ter que refazer de novo. Desculpa aos meus amigos telespectadores aqui, eu estou forçando um pouco a barra aqui para alinhar o avião no eixo da pista. E eu vou pousar na pista auxiliar, pelo jeito. Na pista lá na frente. Vou ter que picar um pouquinho o avião, um pouquinho mais, porque estão vendo a luz SPAP e VASE todas brancas. Isso quer dizer que eu estou muito alto. Mas vai dar para alinhar, vamos lá. Para a direita o joystick está funcionando bem, o problema é esquerda. Então eu vou ter que ajustar um pouquinho mais os eixos. Tá dando para descer, trem baixo, travado, checado, flap full, redução de velocidade, avião alinhando na pista. Um ventinho de leve aqui de travessa, eu estou voando em clima real, né? Estamos chegando à pista. Reduzindo o corte de motores, uma arredondadinha e pá no solo. Reverte. E assim foi o pouso no aeroporto Santos Dumont. Espero que tenham gostado e apesar desse leve probleminha com o joystick para curvar o avião à direita. E vamos ficando por aqui. Um grande abraço a todos.